Bom dia, turminha! Vamos lá para a nossa aula? Prestem bastante. A aula de hoje será de português. Vamos utilizar o livro Ápice. O conteúdo, 2 letras e um som. NH, nas páginas 148, 149, 150 e 151. Para a gente começar, nós vamos observar essas duas figuras e, em seguida, ler as palavras abaixo. Vamos fazer a leitura das duas palavras, sono, sonho. O que acontece quando a letra N se juntou com a letra H na mesma sílaba? Muito bem, parabéns! Com a presença da letra H, temos um som diferente, ou seja, uma nova palavra, um novo sentido. Leia. Agora nós vamos ler esse pequeno texto. Vamos praticar a leitura com a tia, né? O Tatuzinho viu a vizinha. Com vergonha, enrolou as patinhas, escondeu o focinho, virou bolinha. Fale as palavras e observe o som produzido pelas letras destacadas. Tatuzinho, vergonha. Tatuzinho, vergonha. Vocês observaram o som produzido por NH? Escreva as palavras desse texto que tem o mesmo som das letras destacadas no quadro acima. Vamos escrever vizinha, patinhas, focinho, bolinha. Leia o texto abaixo, retirado de um cartaz com anúncio de sabonete. Vamos ler o texto com a tia. Promoção, hora do banho. Copie. A palavra com H no início. Vamos pesquisar aqui no texto a palavra que inicia com a letra H. Muito bem, a palavra hora. A palavra com H no meio, vamos pesquisar novamente no texto. Muito bem, vocês estão de parabéns. A palavra banho. Circule no anúncio a letra que vem antes do H na palavra banho. Muito bem, a letra N. Forme outras palavras colocando a letra H entre o N e a vogal A. Vamos ver neste exemplo. Tina, tina. Agora nós vamos transformar essa palavra em outra palavra, colocando a letra H entre o N e a vogal A. Escrevam aí. Vamos ler a nova palavra? Tinha, tinha. Vocês observaram que mudou a palavra e o som. Muito bem. Agora vamos ver esse outro exemplo com a tia. Mina, mina. Agora nós vamos transformar essa palavra em outra palavra, colocando a letra H entre o N e a vogal A. Vamos ler a nova palavra? Minha, minha. As demais são com vocês agora. O que você percebe no som produzido pelas letras NH nas palavras que você formou na atividade 4? O som muda. Procure no quadro a palavra que dá nome a cada figura. Depois, escreva na linha correspondente. Aqui nós temos a figura de uma minhoca. Nós vamos procurar no quadro a palavra correspondente à figura. Vamos procurar no quadro minhoca. Vamos escrevê-la agora. Minhoca. Vamos ler a palavra com a tia. Minhoca. As demais são com vocês agora. Escreva o nome de cada figura, indicando o tamanho de acordo com o exemplo.
Vamos ver aqui este exemplo que a tia vai mostrar. Peixe, peixinho. Gato, gatinho. Cachorro, cachorrinho. Cavalo, cavalinho. Complete a escrita de outras palavras com NH. Aqui nós temos a figura de uma galinha, cegonha, rainha. Vamos completar a palavra galinha. Galinha. Vamos ler a palavra formada. Galinha. As demais são com vocês agora. Complete a escrita das palavras escolhendo uma das seguintes sílabas. Aqui nós temos a figura de um golfinho. Vamos ler essa palavra com a tia. Golfinho. Qual a sílaba final da palavra golfinho? Nho. Muito bem. Aqui nós temos a figura de um chocolate. Vamos ler a palavra chocolate. Qual a sílaba inicial da palavra chocolate? Xó. Muito bem. Aqui nós temos a figura de um coelho. Vamos ler essa palavra coelho. Qual a sílaba final da palavra coelho? Lhó. Muito bem. Fique com Deus. Beijos e até a próxima.